Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos aí a mais um vídeo aqui do canal da Nerdland Games. Galera, agora eu vim trazer para vocês mais um game Mugen aí. Agora eu vim trazer o Mortal Kombat Revitalized 2 Definitive Edition. Então, galera, deixa o joinha, se inscreva no canal se você curte conteúdo, ativa o sininho de notificações para você não perder nada. Lembrando que eu deixo todos os links na descrição para você estar adquirindo esse e vários outros Mugens aí. Vou estar deixando também o canal do Mugen Player, do Mugen Mundo na descrição e o blog do Mugen Player, onde você vai estar adquirindo esse e vários outros Mugens, né? E outra coisa, contribui com seu joinha aí para você que está colaborando com o canal, cara. Compartilhe também se possível aí, né? Isso ajuda demais o canal, né? Faz tempo que eu não faço gameplay de Mortal Kombat, né? Vamos ver de qual é que é isso aqui. Então, bora lá, né, galera? Bora, o bagulho é doido e tá de madrugada. É nóis. Tomara que... Vamos no arcade. Vamos ver os personagens que tem. Vamos dois versus dois aqui. Escortam os personagens clássicos, né? Essa mulher aqui. Essa outra mulher aqui. Aquela mulher que grita aqui. Essa mulher de amarelo. Essa mulher de vermelho. Essa mulher de roxo. Aquele cara forte. Aquele outro cara lá, né? E esse cara aqui, aquele que Johnny lá, o Liu Kang. Esse cara aqui que eu não sei quem que é, não faço nem ideia de quem que seja. Tem aquele Goro lá, de quatro braços, parece o demônio, parece o capeta, né, velho? Esse aqui é aquele que vira os outros. Esse aqui é o chefão. Isso aqui é um chefão também. Isso aqui também deve ser chefão. Tudo aqui embaixo deve ser chefão, o capetão. E que porra é essa, velho? Blaze, deve ser um personagem. Ah, tem um Gorodaime aqui que é o Kintaro, Motaro, Goro, ó, Goro, Motaro, Blaze, Kintaro, Shiva. Colocaram os monstrão tudo aqui, ó. Os bichos mais estranhos, tudo por último. Fujin, vamos pegar esse Fujin aqui. E esse cara bem estranho aqui, Shinnok. Eu tô ligado que Shinnok tem lá na Mortal Kombat novo, cara. Aquele Mortal Kombat novo lá tem esse Shinnok aí. Round one, fight. Onde que é a burra aqui? Ó, cara, meu carinha gira, mano. Apertando só o botão aqui, só sei girar agora. Fujin, Shinnok, Win. Toma, vinha. A única coisa que eu sei fazer, moça. Óbvio, né? É Fatality. Olha que loucura. Agora ela colocou pra girar. Toma, tio. Fugiu em Shinnok Win. Toma, vinha. Toma, vinha, toma, vinha, toma, vinha. Toma vento, toma vento. Toma vento, toma vento. Vixe, que na bice que eu dei nele agora. Toma vinha, cadê vinha? Aí. É nóis.
cara arrancou um sangue violento. Tá achando que o quê? Tá achando que as coisas de graça aqui? Toma vento, mano. Era vento, né? E Shame agora com uma pesada e um. Essa sequência dele arranca muito. Essa sequência do, desse Fuji me arranca pra caramba, mano. O soco dele, você tá doido? Sua dupla aqui tá pesada, hein, cara. Coloca no cantinho ali, ó. Já era, mano. Não tem pra ninguém. Eita, essa emendada aqui tá também descomunal, mano. Agora é o Frost, hein? Agora é um cara diferenciado. Toma isso. Olha, já. Valeu, Shinnok. O cara me congelou aqui, velho. Você vai ajudar? Deixa eu ajudar você a bater nele aqui. Nossa, que soco no meio do queixo, cara. Caraca, não valeu, hein? É bom acabar com ele nos ventinhos, mano. Nesse redemoinho assim. É legal. Ixi. Caraca, a emendada dele do soco é muito poderosa, cara. Não sei como é que chama isso, como sou muito de jogar Mortal Kombat, cara. Sei que aquela que aparece o carinha ali embaixo ali, ó. Toma, tio. Agora o Raiden, é chefe. Eita, apareceu esse treininho. Acabou. Tá muito fácil assim, né, velho? Mas é legal jogar com dois contra um. É legal jogar dois contra um. É só pra vocês verem o jogo também, como é que é. Se vocês quiserem o Mugen, vai lá no blog do Mugen Player, né? Que vai estar lá no blog dele lá. E isso vai ter vários outros Mortal Kombat também. É só esse não. Então tá acabando com o Jax aqui.
Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se você curte o conteúdo, cara, se inscreva. Não esqueça de se inscrever no canal, né? Se você curte o conteúdo, beleza? Então é isso, galera. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Fui.